Olá! Hoje vamos fazer um lindo e fácil jardim vertical nessa parede. Tá tudo preparado para começar o plantio. A parede já foi parafusada, pronta para receber os vasos. Os vasos usados são meia cuia e já colocamos a drenagem. Coloca uma camada de substrato preparado no fundo do vaso. Pegue a muda com cuidado e abra levemente para ela se acomodar nesse tipo de vaso, pois os vasos meia cuia ou meia lua precisam das plantas bem acomodadas. Certifique que ela ficou centrada e complete com o substrato preparado. Coloque terra e substrato em cada cantinho do vaso, pressionando levemente para acomodar melhor a muda. Muito importante escolher as espécies que vão se adaptar ao local. Olha como é que ficou linda a minha jibóia, pronta para colocar na parede. Encaixe o vaso nos pregos já colocados. E faça isso com todas as plantas e vasos. E olha o resultado que a gente vai ter nesse lindo jardim. Aqui foi plantado várias espécies. Tem a columeia peixinho, a jiboia, o dólar, outra jiboia, era variegata e a columeia batom. Todas as espécies de meia sombra, o ambiente tem intensa claridade, sem sol direto. E olha como ficou lindo esse cantinho. Faça você também, se anime, deixe sua casa ainda mais bonita.